Então, mas aí, né, Cíntia, tem um quê a mais, né, Rafa, que é o como que ele demonstrou isso. Pois é, Kátia, porque o Leonardo a gente sabe, né, cheio das dicas, a gente já mostrou aqui no programa algumas peripécias do Leonardo. Ele é da farra. Né? Ele é da farra, ele é da bagunça. É bobagento. É bobagento, isso é fato. E aí o Leonardo falou assim, vou ensinar vocês, meus seguidores, como é que vocês fazem para fugir do flagra. Momento, por exemplo, não vale nada. Você tá em casa com a sua amante. Oi? E aí sua esposa chega. Como é que você sai dessa situação? Nada de pular janela, aquelas coisas, não. Tem um jeito muito mais fácil. Que jeito? Não tá indo, né? É, não, é que já que tá nessa situação agora, tem um jeito que o Leonardo tá, ensina. É? Então assume, senta no sofá e assume. Então. Mas aí tem um jeitinho. Só que ele não quis ir. É, não. Ele fez um vídeo bem didático, explicando, ensinando as pessoas. Só que tem um detalhe que depois eu vou contar no final desse vídeo. Vamos ver? Vamos ver o vídeo primeiro. Olha lá. Como é que é, Leonardo? Aqui é o seguinte, essa porta eu inventei, pus esse L de Leonardo aqui, né, tá penteada. E é aquela porta fácil de escapar, né? Você tá com aquela mulher aqui pra dentro. A sua esposa chega brava e bate na porta, vai. Bata. Chega lá, esposa. Mais forte. Oi, amor. Oi, amor. Você tá? Que porta maravilhosa. Que amante feia. Pelo outro lado, não vale nada, né? Leonardo, olha, sempre, né? Genial. Esse Leonardo não vale nada. Eu fico imaginando a cabeça criativa que ele tem. Agora que não tá podendo fazer show, aí que a besteirenta. Imagina esse cara em casa o dia inteiro. O que, que ele deve... Gente do céu. Mas é boa ideia, hein? Essas portas esgotando essa semana no mercado brasileiro. Mas aí você tem que ver na tua casa, dá uma porta dessa. É, essa porta aí. Não, minha casa tá tendo... Olha o riso, será maligno da Cíntia. Cíntia. O mais difícil dessa história é ter uma porta dessa. Pois é. Tudo é possível, menos a porta. Você vai abrir a porta e vai passar alguém no outro lado. Não tem que ter uma porta, não. Aquela da sua casa dá. Na minha casa, de cima, não passa? Dá, se a pessoa tiver 20 centímetros. Às vezes é uma amante pequena. Só cabeça, tem nem cabeça, né? Tem que ser uma vassoura. Amante sem cabeça não é bom. Só uma boneca inflável. Mas não deixa de ser uma boa amante, porque não dá trabalho. Mas aí você não precisa fugir com ela. Não, deixa dar um abraço. Joga ela no canto lá, na gaveta, né? A gaveta é pequena. Eu peguei uma pequenininha. Falta de prática, né? Deixa pra lá. Ô, mama, boa tarde, gordinha. Você precisou fugir já em algum momento? Não por esse motivo que o Leonardo falou, né? Mas de uma porta assim que vai um... Vem uma pessoa chata, uma que você não quer encontrar. Você saiu por um lado e a pessoa por outro? Eu já não vou ter esse problema, porque eu vou entrar lá nessa porta. Não, essa você não... Porta. Não, mamãe, essa, agora, deve... essa você não entala. Deve ter uma porta cara pra chuchu isso daí. Essa porta? Não é todo mundo que pode ter. Ah, mas primeiro que você tem que ter uma casa que tem que ter um espaço só pra porta. Né? É, tem que ter uma... comportar, essa... tem que ter uma mansão. Essa porta tem o quê? Tem uns 4 metros. Por aí, olha lá. Pois é, aí vai entrar de carro aí. É, aí no meio da porta tem um pino. Pra ela girar, né? É pivotante que eles falam? O pivotante? É pivô. Pivotante, é. E aí tem um pino que aí você consegue abrir assim. Que ela dá essa dançadinha. É. E vem. É. Agora, depois dessa exposição que ele fez, todo mundo que bater na porta dele não vai entrar, vai ficar de fora pra ver se sai alguém. Mas, mama, você acha que a Poliana, a esposa dele, já não tá acostumada com todas as bobagens que ele fala? Já pois nem é, dá mais mas corda. Ele tá entregando ouro pro bandido, no caso, né? É, mas ele não esquece que a mão é uma estrada que vai e vem. Vai e vem, aí é diferente. Mas enfim, um beijo pro Leonardo. Ah, vamos falar da Fátima Bernardes? Vamos, só tem um detalhe, viu, Kátia, dessa história do Leonardo aí. É, a Poliana tava de olho, escreveu assim nessa publicação: tô só aprendendo com você. Ah, tô.